E esse é um dos motivos de eu estar saindo, inclusive, porque, sabe, isso me faz muito mal, de todo meu coração, sabe? Porque ouvir essas coisas, tá roubando, coisas que eu nunca fiz na minha vida. E como eu sempre falei desde o começo, quando eu entro em alguma marca, eu entro, tipo, vou lá colocar pessoas na marca, né? Divulgar a marca, inclusive, e depois eu saio, né? Porque eu não entendo, eu não sei, eu sempre deixei claro isso em tudo que eu faço. Eu vou lá, divulgo a marca, né? Mas depois eu saio. O Carlinhos Maia está sendo acusado de dar golpe milionário nos seus seguidores. Isso mesmo, não se assuste. Você pode até pensar que o Carlinhos Maia é uma pessoa de boa índole, é uma pessoa, né, que dá para se confiar. Mas eu vou provar para vocês nesse vídeo aqui que ele não é uma pessoa de confiança. E é o seguinte: o Carlinhos Maia, ele, né, fez uma propaganda que, segundo ele, foi somente uma propaganda de um banco na qual esse banco prometia crédito, né, prometia um banco normal para as pessoas utilizarem. E mais de 2 milhões de pessoas assumiram esse compromisso com o Carlinhos Maia, através do Carlinhos Maia conheceram esse banco, e essas pessoas vêm reclamando constantemente, vêm acionando o Carlinhos Maia, e como isso aí caiu nos sites de fofoca, o Carlinhos Maia resolveu se pronunciar. Mas logo em seguida ele já foi pego na mentira, e vocês vão ver nesse vídeo aqui, ó. Dá uma olhada no que ele fala e vocês vão concordar comigo, e eu ainda vou mostrar uma prova para vocês no final de que isso realmente está acontecendo, ó. Dá uma olhada. Fake news é um negócio chato de se conviver, né? Um rapaz aqui mandou aqui pra mim: como você se sente, né, sabendo que seu banco tá roubando as pessoas? Aí eu mandei de volta, né? Como você se sente não indo pesquisar que isso é uma grande mentira? E vem aqui dizer isso. Aí o rapaz botou embaixo: não, eu sou seu fã, inclusive eu uso o banco e nunca tive problema. Então, assim, é só pelo prazer, sabe, de... Isso não existe, não há roubo do banco, gente. Tô falando mais uma vez sobre isso. Não acreditem nas coisas que vocês veem por aí. O banco tá lá funcionando perfeitamente. É um banco digital que sai fora do ar, que dá problemas, mas não há roubo nenhum acontecendo na conta de ninguém. E esse é um dos motivos de eu estar saindo, inclusive, porque, sabe, isso me faz muito mal, de todo meu coração, sabe? Porque ouvir essas coisas, tá roubando, coisas que eu nunca fiz na minha vida. Aqui a partezinha, ele apagou a mensagem que ele mandou, né? Se arrependeu de ter mandado e tá desculpado, sabe? Mas é isso, cara. Há muitas maneiras de chamar minha atenção, sabe? E não vem com essa dizer que eu só respondo quem me critica. Pelo contrário, eu passo o dia respondendo pessoas que mandam amor. Só que coisas como essa, cara, é muito grave, sabe? E não falo nem por mim, eu falo por todos os sócios lá, que são homens bons, sabe? Que investiram muito nesse projeto. E o banco tá andando, sim. Tem falhas como todos os outros. Agora sim, não pode, cara. E eu vejo tanta gente que trabalha na mídia, fica se aproveitando disso para tentar me atingir, ou tipo, acabar com a raça do viado, né? Tipo assim, para me desmoralizar, mas não vai acontecer, porque isso tem uma coisa que eu nunca fiz na minha vida, nem nunca vou precisar fazer. É tirar o que é do outro. Minhas bênçãos não vêm daí. Inclusive, para todo mundo que acha que meu dinheiro vem do banco, eu nunca ganhei um real com o banco. Vocês terem noção. Então eu reconheço que há falhas, sabe, que o sistema cai e que tem reclamações, como todos. Você vai na página de qualquer banco, você não vai ver elogios, não, você vai ver só reclamações. Mas não, porque o Carlinhos tem a ver, tem que ser algo que não é de confiança. Não, é só mais uma maneira de tentar sujar minha imagem, me boicotar, mas não vão conseguir, porque tem uma coisa que eu tenho certeza que eu jamais faria isso. Então, assim, então, para que fique claro, né, que eu tô saindo do banco, da sociedade do banco, sem nenhum real, porque eu não tenho mais saúde. De tipo assim, o sistema do banco caiu, tá fora do ar, você tá roubando nosso dinheiro. Eita, voltou, realmente foi só a internet. Ah, é hackear a conta de fulano. Ó, você tá roubando, não sei o quê. Eu não preciso ser chamado de ladrão, por uma coisa que eu tenho certeza absoluta que eu não sou. Então, assim, mais uma vez, pesquisem antes. Não existe isso de roubo. Existe problema, falha no sistema de cair e de voltar. E tá aí o suporte para resolver. É, pessoal, parece que algumas coisas aí que o Carlinhos Maia diz é mentira. Parece não, tá? É mentira, porque ele mesmo é pego na mentira. Tem um vídeo que eu vou mostrar para vocês aqui ainda a respeito disso. Mas olha só o que que ele mesmo sugeriu para a gente fazer aí, que é para pesquisar sobre o banco, né? Então a gente foi pesquisar sobre o banco. A gente entra no site do Reclame Aqui, que é o principal e o melhor site de pesquisa de algum nome de empresa que você possa encontrar.
E aqui, ó, várias reclamações do site Reclame Aqui, várias reclamações mesmo do Banco Girabank, né, em relação às pessoas que utilizaram esse serviço até agora, né, e muita gente aí insatisfeita com o serviço, muita gente falando que o dinheiro ficou retido, salário de pessoas que às vezes passou o mês todo trabalhando, aí colocou o dinheiro lá no banco do Carlinhos Maia, o dinheiro ficou lá retido até hoje, não se sabe onde foi parar esse dinheiro, e o próprio site do Reclame Aqui está falando que a empresa, né, está em análise. Olha só para vocês verem, é difícil você encontrar uma empresa aqui séria do tipo desse porte, né, com 2 milhões de clientes, que esteja nessa situação. Está em análise porque foi encontrado algumas coisas que está em irregularidade com o nome da empresa Girabank, ou seja, né, já não se pode confiar por aí, mesmo que seja um influenciador famoso como Carlinhos Maia falando a respeito do banco, mesmo que seja uma pessoa ali que, né, não, eu tô aqui, né, há muito tempo nesse banco, pode usar que é de confiança. Eu já falo para vocês, não confiem, até porque, pessoal, mesmo ele sendo um influenciador de nome, né, famoso na internet, a gente vê que ele próprio conta algumas mentiras nesse vídeo aí. Ele fala que não pegou dinheiro nenhum, mas olha só nesse vídeo aqui, ele mesmo dando, né, o sinal de que ele mesmo ganhou milhões com esse banco. Dá uma olhada. E como eu sempre falei desde o começo, quando eu entro em alguma marca, eu entro, tipo, vou lá colocar pessoas na marca, né, divulgar a marca, inclusive, e depois eu saio, né, porque eu não entendo, eu não sei, eu sempre deixei claro isso em tudo que eu faço. Eu vou lá, divulgo a marca, né, mas depois eu saio, é o meu trabalho, eu faço publicidade, né, e do Giga eu sou sócio. E a minha imagem, por exemplo, lá vale tantos milhões, né, minha imagem vale tantos milhões. É isso, mas não... Então, pessoal, só para finalizar aqui com vocês, ele tá aí falando o tempo todo, né, como eu já mostrei aqui, que ele pediu para pesquisar sobre o banco. Eu pesquisei no site Reclame Aqui, mostrei também algumas mentiras que ele mesmo se contradiz nessa situação. E o mais importante, né, pessoal, porque ele vive reclamando aí que os próprios fãs dele estão ali criticando ele, né, mandando mensagem para ele o tempo todo, perturbando ele, que é isso que ele quis dizer, mas, né, ele não sabe como que as pessoas estão passando nesse momento de prejuízo, porque muita gente deixa salário do mês lá, que às vezes é para comprar coisa para dentro de casa, que é para comprar uma fralda para neném, tem tudo isso envolvido, e ele não tá na pele dessas pessoas, por isso que ele fica aí, né, sendo a vítima de tudo, se colocando como vítima, quando ele poderia só falar assim: tirem o dinheiro do banco, não deixem seus dinheiros lá, porque vocês vão tomar prejuízo, eu já tô saindo de lá, então façam isso também. Ele poderia falar isso ao invés de ficar aí querendo, né, que as pessoas continuem lá, querendo que as pessoas continuem tomando prejuízo, por causa que ele já ganhou o dele, ele já tirou o dele, então ele não tá nem aí para as pessoas, nem aí para os fãs dele. Essa é a verdade. Agora, eu não sei vocês o que pensam, não sei vocês que são fãs, vocês que gostam do Carlinhos Maia, o que pensam em relação a isso. Já digita aqui nos comentários a opinião de vocês, e não esquece, pessoal, de deixar o like, de compartilhar esse vídeo, e até o próximo. Valeu, fui!